cause I got the keys, baby. Don't wanna wake up one day wishing that we done more. I wanna live fast and never look back. That's what we're here for. Don't wanna wake up one day wondering when it all go. Cause we'll be home before we know. I wanna hear you sing, yeah. Stress your mind, we coming home tonight. Hey, ma, we're gonna be alright. Dry those eyes. We'll be back. Início de partida por aqui. Todo mundo está ansioso. Olha que assistência. Bola recuperada. Silva. Ele pode chutar. Ótimo chute. Faltou um pouquinho de sorte. Bola recuperada. Quatorze minutos. O jogo é bom. Bola recuperada. Nada de falta. Segue o jogo. Silva, bola recuperada. Assim a torcida vai gritar olé, hein? Eles recuperam a bola. Meia hora de jogo. Sebastião Narrações, fazendo sua diversão. Ah!
Assim a torcida vai gritar olé, hein? Bola recuperada. Chegou o zagueiro para tirar. Olha a bola na área. Isso, bom lançamento. Essa saiu pela lateral. Cruza logo, meu filho. Árbitro encerra o primeiro tempo. Os jogadores vão para o jogo. Segundo tempo, a bola já está rolando. Bola rolando no segundo tempo, 0-0. Cruza logo, meu filho. Passou errado, estragou o ataque. Assim a torcida vai gritar olé, hein? Bola recuperada. Vai todo mundo pro ataque. Eles recuperam a bola. 14 minutos, o jogo é bom. Eles tocam bem a bola e esperam o momento de dar o bote. Cabe o chute, hein? Desviada para escanteio. Bola na área. Pegou o goleiro. A bola não está mais com ele. Bobeou por ali. Vai sair o gol. Vai ser cobrado outro escanteio.